Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui mais um vlog aqui no nosso canal. Ok pessoal, resolvi fazer mais um vlog para vocês, quero mostrar para vocês o meu dia hoje, né? Meu dia hoje vai estar corrido, né? Essa semana eu estive lá no aniversário da minha mãe, domingo, né? Fez 84 anos. Parabéns para minha mãe, feliz aniversário, que Deus dê muitos anos de vida a ela. E hoje eu quero trazer mais um vlog para vocês aqui no nosso canal. Eu aqui estou na tarefa bem abençoada, ok? E vou mostrar para vocês o meu dia. É isso aí, pessoal. Quebrou uma torneira lá. Eu vou ter que ir andando até na avenida principal ali para comprar uma pecinha aqui. Essa pecinha ela é veda, né? Tipo veda rosca. Um bujãozinho que você veda ali água para não vazar antes de você colocar a torneira. Aí eu tô indo agora lá no armazém. É isso aí. Peço que vocês não se esqueçam de deixar o joinha lá, ok? Inscrever no canal, pessoal. Também deixar os comentários aí para nos ajudar, dar essa força aí para nós, ok? Vou mostrar aqui um pouco para vocês a avenida, para vocês curtirem aí, né? Atravessar aqui a avenida aqui, ó. Olhar do lado do outro. Tá fininho, né? Tudo afininho. Essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha eu comprei. Tá fininha. Bom, tô saindo do armazém agora. É isso aí. Vou dar uma volta aí lá embaixo procurar ver um objeto que eu estou precisando. Aí eu vou dar uma olhadinha agora. Aqui é muito movimentada. O centro de Água Fria. Vou atravessar aqui, ó. Aqui é perigoso. É isso aí. O movimento de carro aqui é tremendo, pessoal. Aproveitar aqui que tá passando o carro. É isso aí. Já andei. Só quente. Tá tendo vazamento aqui, pessoal, na rua aqui. Vou mostrar a vocês aqui. Estourou um cano da Compesa e tá vazando. E fofou ali essa vala aqui. A barreirinha caiu e tá sem poder subir carro. Cheguei. Vou trocar aqui a torneira. Essa torneirinha aqui, ó. Vou trocar ela. Aquela torou-se. E vou colocar esse bujãozinho aqui. Passar aqui a fitinha para poder isolar, né? O dia hoje vai ser corrido. Aqui, ó. Pra vai dar pra poder eu ligar a água lá. Tá ruim, sem querer pegar direito, mas ele pega. Vou pegar aqui o alicate.
o alicate para poder acochar melhor. Eu conto muito com a ajuda de vocês. Sou muito agradecido a todos vocês que têm se inscrevido no canal, que têm deixado também o likezinho lá para nos ajudar e fortalecer mais o nosso canal. Ok? Vocês já viram como é a situação dessa casa aqui, né? É uma casa muito, assim, tá acabada. A casa tá acabada. Mas este vídeo merece eu fazer novamente outro vídeo após esse, para eu mostrar a vocês como vai ficar esta casa, ok? Vou mostrar para vocês ela aqui, né? Para você ver o estado dela. Já melhorou bastante. Derrubei parede, levantei, fazendo divisão aqui. E tá tudo conforme, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse metro feito aí. Aqui é o banheiro aqui. Aqui é um quarto. Não era o quarto, mas é o quarto. Aqui é o segundo quarto. Com a janela que dá para visão para ali, para as outras casas. As paredes estão acabadas. Mas eu vou mostrar para vocês como vai ficar depois. No momento é isso. Depois mostrarei a vocês o meu almoço, né? Que eu vou almoçar hoje. Chegou a hora do meu. Vou almoçar agora. Para vocês aqui, arroz, feijão, a bisteca, falta o suco, né? Uma aguinha e suco. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. O dia de hoje, né? Hoje, esse foi o meu dia que eu passei hoje. É, espero que vocês tenham gostado. Deixa lá que vai me ajudar, ok? Até o próximo vídeo. E não se esqueça também que está chegando aí a segunda temporada do Mundo na Cozinha. Ok, pessoal? Tchau. Forte abraço. Até o próximo vídeo. Fui!